Fala Biker, aqui é Eric Caça, Bike Mechanic, e no vídeo de hoje vamos mostrar o procedimento de instalação da Star Nut. Na Star Nut, ou estrela de direção, ou aranha de direção, tem vários nomes, mas o nome correto, o nome internacional é Star Nut. Vamos também fazer um review de uma ferramenta TNS4 da Parktool, é a ferramenta que vamos utilizar nesse procedimento. Existem ferramentas similares no mercado, mas eu vou utilizar essa ferramenta para o procedimento. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Então, galera, estamos aqui com a nossa suspensão, onde vai ser instalada a nossa Star Nut. Star Nut, essa peça aqui, ó. Aranha de suspensão, estrela de suspensão, né? Ou garfo para uso de caixa de direção headset. Tá vendo aqui a tampinha, ela vem. Lembrando, se for um garfo de carbono ou o tubo da suspensão for em carbono, você não utiliza a Star Nut. Você vai ter que utilizar uma peça dessa aqui. É um sistema de expander. Você vai apertando, ela vai expandindo, ó. Tá entendendo? Então, Star Nut, garfos de metal, o stirrer tube de metal, expander carbono. Você vai precisar também de efetuar um corte no seu garfo ou na sua suspensão, adequando ao tamanho da bicicleta, ao bike fit do cara. Então você vai precisar de uma guia, ferramenta aqui como essa, encaixa aqui, ó. Prende aqui na amostra, você consegue efetuar o corte aqui. Outra observação: se for metal, serra para metal. Se for carbono, existe a serra específica para carbono. Pode ver aqui que os dentes dela nem tem dente. Então isso evita que lasque a fibra de carbono, que a fibra de carbono lasque, saia fiapos, tá entendendo? Então, se for cortar carbono, serra para carbono. Beleza? Então, vamos passar aí no procedimento de instalação da Star Nut nessa suspensão aqui, beleza? Então, galera, tá aqui a nossa ferramenta TNS4 da Parktool. Como eu disse, tem várias também no mercado similares. O importante é você ter uma ferramenta adequada para fazer a instalação da Star Nut. Internamente, ela possui duas medidas, over e standard. Apesar de no Brasil ser muito comum as direções standard ser de rosca, lá fora já existiu a headset, sistema headset para garfos standard, suspensões standard, né? Se você não sabe o que é a headset e tal, nós temos uma playlist só sobre caixa de direção. Então é só você ir dar uma olhada lá no nosso canal do YouTube que você vai entender um pouco mais sobre caixa de direção. Então a função dela é instalar. O tanto que ela afunda já é o tanto suficiente, necessário, da profundidade que a Star Nut tem que estar dentro do stirrer tube. E essa parte externa faz a função de guiar para que ela fique plana. Se você instalar a Star Nut torta, a direção vai dar folga, ela não vai ficar precisa, ela vai agarrar em alguns pontos e dar folga em outros pontos. Entendeu? Então é necessário para a instalação de Star Nut ter uma ferramenta específica. Então vamos para o procedimento. Thank you.
Então basta instalar a Star Nut aqui. Ok? Ó. Instalei aqui. Assim como o cone de direção, você vai apoiar o garfo na quina da sua bancada. Lembrando que ela deve ser de madeira, com uma proteção de borracha ou só a madeira. Se as suas quinas forem de ferro, você deve procurar um outro lugar, vai machucar o garfo. Então, quina de madeira. Coloquei aqui. Coloquei aqui. Agora, basta bater. Ela entra na pressão. Mais uma vez, mito que não se usa martelo em manutenção de bicicleta. Usa-se. Desde que você saiba como e onde bater. Agora girou. Star Nut instalado. Então, galera, essa foi a dica de hoje. Se curtiu, dá um like, se inscreve no canal. Vamos dar um like aí para fortalecer o nosso canal. Você vem, assiste o vídeo, mas não dá um joinha. Ajuda o canal aí a crescer, a me incentivar a continuar a compartilhar aí os conhecimentos. Compartilha os vídeos com a galera, grupos de bike, grupos de mecânico. E é isso aí, galera. Vamos pedalar!